Giacomo? Opa, posso entrar? Claro, entra. Obrigado. Aconteceu alguma coisa? Ah, sim. A dona Cláudia mandou entregar isso aqui pra você. Ah. E aí, tá tudo certinho? Tudo. Já como você faz um favor pra mim, então, você diz pra dona Cláudia que tá tudo bem. Ah. Tá? E obrigada por ter vindo. Ah, ah, oh, gostosinho, viu? Gostosinho seu apê. Obrigada. Bom, qualquer dia eu te mostro o resto. Tá. Ah, oh, longe aqui, né? Nossa, longe? Demorei um tempão pra chegar até aqui. Mas a volta é sempre mais rápido, né? Você vai rapidinho. É, você tem aqui dois quartos? Giacomo, por favor. Tá bom. Eu vou, então. Boa noite. Boa noite. Alô, doutor João Fontana. É claro que eu tô dormindo. Quem é que tá falando? É o delegado Juarez. O que é que o senhor deseja? Meu Deus, quem é, hein? A conclusão preliminar dos peritos aponta para um excesso de cloreto de potássio no corpo da vítima. Como é que é? Excesso de cloreto de potássio? Coisa mais estranha. Bom, eu só precisava comunicar isso ao senhor. O senhor pode voltar a dormir. Depois de uma notícia dessa, o senhor acredita que eu vá dormir? Tá bem, boa noite. Quem é essa pessoa, hein? Que pessoa, Gilda? Esse é o potássio. Ah, Gilda. Cloreto de potássio é uma substância que, ingerida por alguém, pode até matar. Meu Deus, quem matou? Eu acho que foi um acidente. Foi um acidente. Mas quem é que é esse tal de potássio? Cloreto de potássio é um sal, Magnólia. Ah. Uma substância que se encontra no soro, mas foi encontrada uma dose excessiva no corpo do homem, né? Lá vem pepino pro velho Guerra. Temos uma reunião agora. Essa hora da madrugada, Frânio. É. É de madrugada que se acusam os inocentes. Vamos dizer que eu matei o homem. Você matou? Ô, Magnólia! Ah, Frânio, tô sonada, que coisa. Ah. Fala da madrugada, vem. Jorge, o que foi? A autópsia do Varela revelou o excesso de uma certa substância. Isso significa que ele pode ter morrido por um medicamento qualquer. Me diga. Fontana convocou uma reunião, vovó. Ai, Jorge. É. Ai, meu filho. Cloreto de potássio. Vocês acham que eu errei a quantidade de cloreto de potássio no paciente? Se vocês acham isso, vocês podem me internar como um louco perigoso. Por favor, Guerra, vamos manter a calma. Olha, pode ter havido um excesso na dosagem do soro. Ah, não engano. Mas que diabo? Eu conheço as dosagens, eu não sou idiota. Vocês estão me acusando. Nada disso. Vamos manter a cabeça fria, Guerra. Olha, estamos todos nervosos, mas não podemos perder o controle agora. O delegado apenas disse que houve um resultado preliminar da perícia. Mas como esse excesso iria parar no soro? Eu acho difícil alguma enfermeira agir por conta própria. Aí está uma boa pergunta, que eu também não sei a resposta, doutor Jorge. É. Há uma outra hipótese. O soro ter chegado aqui adulterado. Não, mas é uma hipótese remota. Quem é que está de plantão? A Ângela. Vamos pedir para a Ângela localizar o frasco do soro para que nós possamos fazer uma análise. O frasco do soro foi levado pela polícia. Claro, a perícia levou, evidente. Tudo que estava no quarto foi levado. Eles levaram o frasco para examinar lá. É. O delegado não disse onde foi encontrado o excesso de cloreto de potássio. O exame de sangue e vísceras leva vários dias. É, mas acontece que o delegado não ia telefonar à toa. É. Então há uma outra hipótese. Alguém entrou escondido no quarto do Varela e aplicou cloreto de potássio direto na veia dele. Quem faria uma coisa dessas? Essa é a pergunta, Angela. Será que o senhor não está fantasiando? Eu acho mais provável que tenha havido uma falha. Que falha? Erro médico? Guerra, não houve erro médico. Claro que não houve erro médico!
Doutor Fontana, o senhor está afirmando que houve um crime? Flávia, os dados que nós temos nos levam a essa suposição. Meu Deus do céu!